Estou segurando o comando aqui, o cartão. Vamos fazer, eu vou lavar. Só levantar um pouquinho aqui para mim e estica essa tela. Tá? Estica e volta aqui o tela. Normalmente acaba aqui. Normalement, vous me tirez et il enroule la jambe comme on travaille d'habitude. Et on arrive dans cette position-là. Moi je me relève et je reste pas en bas. Donc le protège c'est ok, fechar bien le cotovelo. Ferme bien le coude ici. Et faire la pression sur le genou dele. Et la pression vers l'extérieur là-bas sur le genou. Sempre tirando la base dele. Toujours en passant ma base ici au niveau du col. Tá. Agora eu tenho várias opções, né? Il y a plusieurs possibilités ici. Jogar. Levanto ele. Lembrar a panela. E sair de baixo. E isso é o gambá. Sempre segurando a calça. Boa, botou na mão, padrão. Com a alta posição. Segura. Levanta um pouquinho. Já segura. O importante, sempre tá dominando ele. Tá? Posso abraçar. Começar a tacar a perna. Vamos rolar com o outro aqui. Primeiro vamos só raspar, tá? Segurei a calça. Fecha bem o cotovelo. Mais importante aqui, ó. Essa pressão da minha perna. Primeiro importante é dar uma finalizada aqui, ó. Na perna. Se eu quiser agora, eu posso soltar o kimono. Se vê que eu achei a mão. Segura a calça. Deixa cheio. Faz pra onda. Mantenho o pé que tá embaixo. Tá? O que é a balança? Esse aqui vem. Ele vem pra dentro, eu vou puxar ele aí, ó. Vou só suspender ele e sair de baixo. E vou justo me envoyer devant e sortir d'en bas. De cette maneira aussi. Segurei. Acho que é indico. Entra aqui. Tá? Sentir bem a pressão. Vem e segura a calça. Faz a minha pressão, se ele fizer a postura, eu desequilibro para trás. Se não olhar, deve estar na surpresa que está aí. Se ele não faz a postura, se não olhar, entro esse pé, suspendo e saio de baixo para qualquer lado. Uma vez que me relevé, só da embada para a droite ou a gauche, como você prefere. Tudo isso que me soulevé, ele decale. O tempo que eu retorno, ele já é o parti de cima. E guarda o controle do pantalão de depois.